Alô, amigos poetas, amigos não poetas, mas que gostam da boa poesia, né? Edição 107. É uma vitória para nós, né? Uma vitória para o Poema e Arte, é uma vitória para todos os poetas, é uma vitória para todo o nosso público que toda semana está junto com a gente aqui, participando, vibrando, aplaudindo, né? E eu aqui só sei agradecer. Agradecer, agradecer, muito obrigado, muito obrigado. Não me canso de agradecer. Bem, nós do Poema e Arte resolvemos fazer uma coisa diferente. O nosso canal, a cada semana, vem com um visual diferente, vocês percebem claramente, vocês gostam de ver, porque inclusive tem pessoas que ficam curiosas para saber o que que nós vamos apreciar essa semana. Vem me perguntar, né? A semana passada você falou sobre chinelo, na outra semana você falou sobre macaco, e essa semana aí a gente vai cria um visual, puxa um visual diferente e faz a nossa edição, tudo bem. Sem contar as sugestões que dão pra gente também, né? Porque isso ajuda e muito. Bom, dessa vez nós resolvemos que são 107 edições com essa, são 2 anos de canal, né? Graças a Deus o canal já tem um público fiel, um público seleto. E nós resolvemos fazer uma coisa nova no nosso canal. Não só edição de vídeo, mas nós vamos ter outras atividades dentro do nosso tempo dentro do YouTube, tá? Então nós vamos ter. Já estamos com o podcast registrado. No podcast nós vamos pegar um áudio ou os áudios de poetas, né, para poder espalhar por aí pelo mundo todo, além da nossa internet, além do nosso YouTube. Nós vamos ter entrevistas com os poetas, entrevistas ao vivo, tá? Que, aliás, esse negócio de entrevista ao vivo é errado. Alguém já viu uma entrevista ao morto? Nunca, né? Pois é, mas a entrevista ao vivo é aquela em que nós chamamos o poeta vem e na hora que ele está ali respondendo, todo mundo está vendo. E depois aquilo ali vai ser gravado e vai ficar dentro do YouTube para que as pessoas, os familiares, os amigos possam assistir depois, né? Quem não assistiu na hora. E isso vai ser uma coisa diferente no nosso canal, tá? Eu sei que tem um monte de gente que me perguntou o que que vai ter novo aí. Eu não falei, porque a pergunta que eu faço é a seguinte: vocês que estão assistindo, vocês têm medo do novo? Que tem gente que tem medo do novo, né? Tem gente que tem medo. E eu pergunto a todo mundo, quem tem medo do novo aí? Ninguém, ninguém. Todo mundo gosta do que é novo, todo mundo gosta de uma novidade, todo mundo vai gostar do que nós vamos mostrar no nosso canal, tá? E eu estou muito otimista com relação a esse trabalho. Vai ser mais trabalho, tá? Porque a gente está encaixando outras coisas dentro do que a gente já faz aqui. E eu também, olha só, hein? Podcast, entrevista ao vivo, e eu tô ajustando meu canal de rádio, que é para fazer propaganda, não, porque nós não podemos fazer propaganda. Entrevista, conversar, tocar música com os poetas, certo? Será que vocês vão gostar? Será que isso vai dar bem?
Eu, com certeza, eu não faço nada para dar errado. Tudo o que eu faço para dar certo. Às vezes, nem tudo é perfeito, né? Mas tudo que eu faço para dar certo. Então, nós vamos entrar de cabeça nessa nova fase do Poema e Arte. Vocês já devem ter visto aí que eu pedi a vários poetas para fazer um convite, né? Sejam bem-vindos ao novo Poema e Arte. Esse novo Poema e Arte somos nós. Todos nós que estamos aqui participando, todos nós que estamos assistindo e todos que vão assistir e gostar mais ainda. Ok? Então, olha aí, ó. Se prepare para a nova fase do Poema e Arte. Hoje, nós já vamos fazer uma coisa assim um pouquinho diferente nessa edição 107. Mas ainda não é tudo, é só um pontinho pequeno. Ok? Muito obrigado e ó, muito obrigado. E não esqueçam de ó, não, não é aqui, eu erro sempre, é aqui, ó. É aqui, meu Deus, é aqui. Eu sempre erro de apontar para a posição certa ali, ó. Dá o like, se inscreva, tá? Toca o sininho e vamos lá. Eu tenho que mandar regular essa mão aqui, que essa mão aqui não tá indo para a posição certa, não. Tá legal? Então, olha, muito obrigado a todos e vamos lá para nossa edição 107 com algumas coisinhas diferentes. Tá ok? Valeu, hein? Muito obrigado. Seja bem-vindo ao novo Poema e Arte. Eu? Inútil sei sua vida. Impensável. Choro, acalento, ofereço guarida, mas não pareço estofo. Tudo ofereço sem receber o socorro para cicatrizar ferida. Dói, e a dor reflete no espelho que me vejo. A paixão que alimenta, o desejo de ser a mão que me afaga, o lenço que, em suas tristes horas, enxuga suas lágrimas, ou o aplauso que por acaso vibra com o sorriso que me anima nas horas de prazer. Sofro pela distância, sofro porque se espanta quando revelo o que sinto e sinto por você. Mas jamais serei inútil nessa história fútil que eu inventei e incluí você. E só você sabe por quê. Portanto, não se ache tonto, porque se lhe perder, é você quem perde. Pois meu peito ferve no fogo da paixão e sem ilusão posso receber o afago de outra mão. Enquanto você ficará na mão e o seu peito, em um tempo breve, será tomado pela solidão. Você perde mais que eu, Luiz Manuel de Freitas. Seja bem-vindo ao novo Poema e Arte. Os ciclistas e os cães. Delmídio Macedo, Salvador Bahia. O vento assobia nos ouvidos. A respiração está ofegante na subida da ladeira. A brisa transmite ao olfato o cheiro do mato verde do sertão. Na trilha, mulheres e homens que amam o ciclismo pedalam desviando dos espinhos e das pedras do caminho. Os apaixonados pelas bikes se protegem com todos os equipamentos necessários para blindarem o corpo físico caso tenham algum tombo na viagem.
todo cuidado é pouco, porque na curva do caminho poderão surgir um, dois, três cães em altas velocidades, querendo abocanharem as canelas que lutam desesperadas, pedalando em busca de salvação. Os ciclistas mais experientes param, e os cães se aquietam como numa brincadeira. Assim, os corações se acalmam e a viagem prossegue. Agora, se aparecerem bois, facas mugindo nas trilhas, corram, corram, pernas para que eu te quero, e rezem, rezem para eles pararem antes de vocês irem ao chão. Estas são as vidas dos ciclistas que amam bike, que amam bike. Olá, amigos poetas e não poetas. Sejam bem-vindos ao novo Poema e Arte. Ao cair da tarde, cai a chuva e lava meus pensamentos, minhas vontades, meus sonhos. Esfria meu coração, derrete as ideias, esvazia minha mente, tapa meus ouvidos, encobre meus olhos, congela meus ossos, trava meus braços e pernas, a respiração fica lenta. Apenas consigo mexer um dedo, o suficiente para apertar o botão off. Ah, como era bom sonhar.
prezados amantes da poesia, sejam bem-vindos ao novo Poema e Arte. Minha obra, Alexandra Fernandes, Rio de Janeiro. Coloco o tempo como aliado de minha história. Já chorei demais e hoje espero sorrir. Num futuro onde eu possa ser mais ou apenas ser eu de verdade. Viver deixando de lapidar com o cinzel dos outros e esculturar minha obra de pedra com assinatura. Hoje espero, amanhã desejo, já do ontem seleciono. Não existem experiências ruins, apenas experiências. Minha história, minha obra, quero ser eu. Apenas o artista a criá-la. Quero apreciar cada curva delicada de seus traços feito único administrador. Poder mostrar a todos sem me importar e pronto. Minha obra, hoje é ainda um emaranhado de rascunhos, uma lista de palpites misturada à expectativa de algum dia fazer parte. Me esforço. A janela. Acordar bem cedinho, abrir a janela, dar um salve à natureza, ouvir o cantar dos passarinhos, curtir a filó, a ximbica e o pitoco, sorridentes, abanando os rabos, latidos macios, como conversa de amigo. Fecho os olhos e viajo na canção de Lou Borges. Vejo o recanto do compadre dando formas a um alegre sítio do pica-pau amarelo. Com você, viajo aos mais longínquos recantos. Com você, venho luz na minha caminhada. Se penso em você, te vejo perto de mim. Minhas mãos te procuram. No auge de um transporte, meus dedos passeiam no teu corpo. Em elevado poder, te sinto envolvida em meus braços. Ao calor de tua aveludada pele, nos acolhemos em um intenso abraço e nos deixamos ser vencidos pela força implacável do amor. Vozes se fizeram no ar, sob o ritmo de uma canção serena, e nossas palavras se sobrepuseram no doce e apaixonante "Eu te amo". Que me expulse, tu que me olhaste nos olhos que olhou, sem ver as profundezas e o céu da minha alma. Que seja eu escorraçado e atiçado aos cantos imundos e invisíveis dessa maldita cidade, e vague sem definição pela imensidão da desgraça universal que é o existir.
que sorte, porra, a mão do miserável que eu sou, a afundar no puto oceano da vida, como o velho recém-nascido, perdido, enlouquecido pela complexidade das coisas, pelos demônios travestidos de anjos que rondam o espectro dos meus dias, à espreita dos meus descuidos, à espera de pão e manteiga na mão, para fazerem de mim inteiro recheio da sua canibal janta. Que me expulse, que me negue, que me tema, que me feche as portas, janelas e mesmo basculantes, porque tudo isso perdoa. Só o que guardo de remorso é ter me dado a mão a mim, faminto de vida e de afago. É ter me dado a mão a mim, que rastejo imerso na indefinição do abrir de olhos no dia seguinte e ter me dado de comer. Da esperança de não ser mais a alma pisada dos dias, tão inúteis e patéticas e indesejáveis, que nem a sola que me amassa me vê, senão para praguejar por efêmeros instantes que ali eu esteja, e não em outro buraco qualquer. Que me corte, que me torture, que me machuque com vidros, com sujeiras, com memórias de felicidade. Porque a desgraça maior do renegado é a maldição dos pequenos momentos de felicidade, sonhos prometidos de salvação e redenção. Que me expulse, que me negue, que me tema, que me feche as portas, janelas e mesmo as frechas e rachaduras do seu frágil teto. Que tudo isso perdoou. Só o que eu guardo de remorso é ter me olhado nos olhos e não ter me reconhecido. É ter me ouvido e não ter me reconhecido. É ter me abraçado e não ter me reconhecido. É ter dito que me amava, o que nem a princípio chegaste a conhecer. Eu, que me postei feito estátua suplicante à tua frente em desesperado momento de abertura, e ainda assim, não viste a minha alma como vi a sua. E a despeito do que vi, perdoei. E sempre perdoarei. Pois é, amigos poetas e amigos não poetas, mas que vêm aqui para admirar a boa poesia, né? Sempre a mesma coisa, tudo que é bom dura pouco, mas o pouco que é bom, quando volta, volta melhor, né? Então, olha, edição 107, A Chegada do Novo. Tenho certeza que todos gostaram da chegada do novo. E o novo ainda não está tão do jeito que nós planejamos, não. Essa edição de hoje foi só para dar um respingo sobre o que nós estamos fazendo diferente, visual fora daquilo que todo mundo está acostumado. Mas a beleza continua a mesma. Certo? Então, olha, vamos esperar, vamos trabalhar com paciência, porque isso aí tem que ser devagar. E se preparem, porque ainda vem mais aí, tá? Ainda vem mais. O que veio hoje é um pouquinho só das novidades que nós temos. É, mas é muito pouquinho mesmo. E tenho certeza que todos vão gostar dessa chegada do novo. Nada assustador, né? O novo é bom, faz bem. Tá, meus queridos? Então, olha, muito obrigado por estarem aqui nos assistindo, por estarem aqui nos prestigiando, por estarem aqui junto com a gente, de mãos dadas com o Poema e Arte. Que o Poema e Arte precisa de todos, precisa do público, precisa dos poetas, precisa da inspiração de cada um. Então, o Poema e Arte é de todos nós, tá? Então, olha, errei de novo. Ah, acertei agora. Olha lá, olha. Inscrevam-se, deem o like, tá bom?
Convide os amigos a assistir as nossas edições anteriores, que as nossas edições anteriores estão muito boas, vocês já conhecem, mas não custa, né? Convidar o amigo para assistir, né? Aí vai lembrar lá, olha, já teve uma edição que nós falamos, foi falado dos idosos, do dia dos pais, dia das avós, é, sabe? Então, indica que os amigos vão gostar, com certeza, tá bom? Olha, muito obrigado a todos, um forte abraço a todos e vamos agora nos preparar para começar a botar o novo no colo, porque o novo está chegando, hein? O novo está chegando. Um abração a todos, tá?